私はワイリー君の研究には断固反対する。ライト、綺麗事では解決せん問題もあるのだぞ。何と言おうと今は賛同しかねる。分かってくれ。いや、分かるもんか。お前はいつもそうやって俺の研究の邪魔を。ワイリー君、口を慎みたまえ。皆さんも異論はありませんな。では今後はライト君の進めるロボットの思考回路に関する研究に集中することとする。以上、解散。俺は間違っていない。いいかライト、俺は俺のやり方で世間に認めさせてやる。ふん、いまいましい夢を見たわ。こういう時はもう一眠りして忘れるに限らんかもしれんぞ。あの時の研究使えるかもしれん。見ておれライト。Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Pad Games. E hoje, depois do vídeo da demo do Mega Man, vamos começar a nossa série de Mega Man 11, que algumas pessoas pediram para fazer a série, então a gente está trazendo para cá pro canal também. Esse jogo, essa franquia que é uma das mais icônicas dos videogames também. E vamos começar já, mas antes de começar esse jogo, eu gostaria que você passasse aqui na descrição do vídeo. Tem o link do nosso Instagram, por favor, dá uma passada lá que nós estamos sorteando esse exemplar, o nosso exemplar do jogo do Mega Man, que nós compramos com a RCR Games, uma loja aqui de Curitiba. E assim que nós terminarmos o jogo, nós vamos sortear o jogo para os inscritos, para as pessoas que seguem a gente lá no Instagram, tá bom? Então já vamos começar aqui, vamos dar um new game. Olha, sobre a dificuldade, eu ouvi dizer que tá bem difícil, assim como eram os primeiros jogos. Então vamos lá no normal, eu tô achando que não vou aguentar não. Você gostaria de começar com o item da demo especial? Você só vai receber esse item uma única vez. Bom, então como eu joguei a demo, eu vou ganhar itens. Então sim, por favor, gostaria. なし、健康体だよブロックマン。あったぼうよ、オイラ頑丈だけが取り柄だからな。さあ今から現場に行ってがっちり働いてくるぜ。ああ頑張ってきたまえ。ロールや残りのロボットたちは、ブロックマンが終わったでしょ。あとはトーチマン、アシットマン、ファイルマン、ラバーマン、ヒューズマン、ズンドラマン、ブラストマン、あと7人ですね。あと7人ですか。博士、ちょっと休憩したいです。何言ってるのライトット、ロボットなのに頼りないこと言わないの。さ、次行くわよ。ロールちゃんは厳しいです。トーチマンさん、診察室に。何事だ。ロール、ライトット、こっちに来なさい。久しぶりだのライト。ワイリー博士、大丈夫ですか。ここは僕に任せて下がっていてください。ロック、そう生きり立つでない。今日はライトに伝えたいことがあってきたのだ。伝えたいことだと。そうだ、懐かしい研究を思い出してんな。大学時代貴様に握りつぶされたあの装置だ。もう忘れておるだろうがな。大学時代、あの装置、まさか。思い出したか。数十年の時を経てわしはあの装置を完成させた。ついにあの日の雪辱を果たす時が来たのだ。ライト博士、大丈夫
夫ですかい？ちょうどいいところに生きのいい実験体がおるじゃないか。やいやい、誰が実験体だ。いかん、みんな逃げるのだ。皆さん、急ぎや。ロボットたち、こっちだ、ライト。いつの間に超家族か。畜生、話しやがれ。みんなを話すんだ、ドクターワイリー。へへへ、嫌なこった。ようやく世界中のわしの前にひざまずく時が来たのだ。いや博士、ドクターワイリーを追います。待つのだ、ロック。ワイリーが開発したのはダブルギアシステム。ロボットの持つ性能を飛躍的にアップさせる技術だ。あれを完成させたとなると今のお前では太刀打ちできん。でも行くしかありません。ロック、止めても無駄なようだな。わかった。これは大学時代にワイリーが作ったダブルギアシステムの試作機だ。これをお前に組み込めばワイリーとも戦えるかもしれん。だがお前の体に大きな負荷をかける危険性がある。僕なら平気です博士、それを僕に組み込んでください。わかった。改造に少し時間がかかる。急がなくてはな。ダブルギアシステム組み込み完了。ロックマン再起動。ロックマン頑張るだすよ。できる限りのお手伝いはさせてもらうだす。ロック、ドクターワイリーなんかパパッとやっつけちゃったよね。ロック、頼んだぞ。くれぐれも無茶はするなよ。博士、ロールちゃん、ライトット行ってきます。Ok, então tivemos o comecinho da história de Mega Man 11. Então aqui nós temos o sistema da Double Gear. A gente viu um pouquinho dela no demo. Eu vou pular esse tutorial. Qualquer coisa a gente vai aprendendo um pouco mais juntos. Não. Então aqui nós temos a tela com os 8 principais chefes, que é bem corriqueiro no Mega Man, né? Como nós vimos no vídeo do Tudo Que Você Precisa Saber. Nós enfrentamos o Blockman. Eu vou deixar ele um pouco pro final, que aí qualquer coisa vocês me digam se vocês querem ver de novo a fase dele, ou então se vocês preferem que eu pule ele, aí vocês deixam aqui nos comentários, tá? Eu vou começar com o Fuseman. Fuseman. Então, vocês viram que um pouquinho da história, onde o Dr. Lee e o Dr. Light já trabalharam juntos. Porém, é uma relação bem conturbada de inveja, né? Cara, se esse jogo for tão difícil quanto os jogos antigos, que falaram que, olha, tá bem parecido com os jogos antigos, eu vou passar um pouco de raiva, porque eu sou muito ruim. Mas vamos lá. Sai. Ok, por enquanto, que leva. Ui! Calma. Ui! Não! Sai! Ai! Olha lá. Começou. Ai, meu Deus, socorro. Foi. Double Gear. Speed Gear. Eu optei pela dublagem em japonês,
Porque, sinceramente, eu acho a dublagem em inglês péssima de qualquer coisa. Sério, a dublagem em inglês de desenho, de anime, eu acho muito chato, cara. Muito. Ai. Speedo Gear! Ok, por enquanto tá relativamente tranquilo. Eu tenho que me acostumar a usar mais o sistema das gears, porque elas são bem importantes. E... pra você não se ferrar tanto nesse jogo. E sinceramente eu acho a dublagem japonesa muito mais legal. Se tivesse em português, eu traria em português, mas não tem. Felizmente a Capcom não tá nem aí pro Brasil. Ah, meu Deus! Faltava tão pouco. Speedo Gear. Beleza, por enquanto aqui tá tranquilo. Meu guia! Tá. Para, tá me saindo melhor do que eu tava imaginando. Ah, meu Deus! Uma coisa que eu reparei desde a demo é que a Speed Gear, que ela desacelera o tempo, ela é muito mais roubada. E provavelmente eu vou usar ela muito mais do que a outra, a Power Gear. Power Gear! Ah, é tão bonitinho esse sotaque. Sotaque não, né? A dublagem em japonês. Beleza. Passamos aqui sem nenhum problema. Então o jogo foi dificultado propositalmente para você ter que ficar usando as guias sem parar. Boa, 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 boa. Não nada. Ah, esses parafusos, eles são bem corriqueiros, eles vão servir como a moeda do jogo. E já alguns jogos do Mega Man, ele já faz exatamente isso. Ai, meu Deus. Calma. Show. Cara, eu tô me saindo bem. Eu tava com medo de ser um vexame. Mais um vexame no canal. Tranquileba, tranquileba. Sai do meu pé, Marcelo. Ai, que bom, ó. Pô, e aí, mano? Ah, entendi. Agora sobrecarregou as vidas. Ah, meu Deus do céu. Beleza, voltou. Ai, perdi o tempo. Energia.
Alguém me dá energia, pelo amor de Deus. Speedo Guia. Ai, desculpa, eu vou acabar falando isso muitas vezes e eu acho que vai acabar irritando vocês. Ai, que burro que eu sou, meu Deus, socorro. Ai. Eu vou morrer. É a minha primeira gameplay. Eu tô tendo um déjà vu quanto a isso. Calma. Calma, calma. Calma. Respiro. Ah, cara, no meu pé. Que... Nossa, que mancada. Cara, que vacilo. Cara, como que eu passo ali sem tomar dano? Assim, tem que... Ah! Não quero tomar dano, eu quero parar de tomar dano, pelo amor de Deus! Da vida. Obrigado. Cuidado pra não deixar. Não deixar nada pra trás. Nem o pé. Vai sobrecarregar. Dá uma seguradinha. Pra não sobrecarregar. Vai. Protegido. E vai! Vai. Vamos. Chegamos no chefe. Nosso primeiro chefe. Então, como a gente viu nos outros vídeos, o Mega Man trabalha com um sistema de pedra, papel e tesoura. Então, sempre o especial de um chefe vai funcionar melhor em outro. Só que como a gente ainda não tem nenhum especial, a gente vai na raça. Fuse Man. Nossa, meu. A speed gear vai pro saco rapidão. Cool.
Mas volta logo, Sidney. Nossa, que apelão. Eu vou morrer no primeiro gameplay. A minha última vida. Que bom. Ai. Ai, rush coisa. Não, não quero usar o rush agora. Eu tenho que melhorar o uso da skill gear. Ela é essencial. Igre. Olha lá, como a gente viu, meu Deus, como a gente viu no, meu Deus, cara, que difícil, eu vou morrer. Olha isso, que difícil. Game over. Vamos continuar. Eu vou chegar lá de novo e já volto, vou dar um corte. Ok, pessoas, voltamos ao nosso gameplay. Eu consegui não morrer, mas vamos ver como é que vai ser na fase, porque tá complicado. Eu vou tentar parar de carregar tanto, porque senão meu dedo fica tipo muito travado no quadrado, e vamos vendo aqui embaixo. Filme! Já comecei bem bizarro aqui. Ah, para, velho. Roubado. Agora são dois, tá? Olha que roubado, cara! Eu vou Ninguém me ajuda! Eu vou chorar muito esse jogo. Olha que isso aqui roubado, cara. Não. Ai. Tá. Eu vou usar esse Energy Tank que eu peguei no meio da fase. Espera aqui. Seja bastante. Aqui tá ficando. Ai, meu Deus. Não, sai daqui, Rush. Não quero você agora, não. De novo, cara. Que roubado. Vai, yes.
Aí agora o Mega Man, ele consegue absorver a habilidade especial do chefe que ele derrota. Então nós vamos pegar a... uma nova arma, Scramble Thunder. Dia. Ok. Bom, agora que a gente passou o Fuseman, eu não sei dizer qual que o poder dele deixaria mais fácil. Eu sei que assim, que por regra no Mega Man, os de fogo e de gelo geralmente tem uma correlação, assim, ou de gelo é mais forte contra o de fogo, ou de fogo é mais forte contra o de gelo. Mas um poder elétrico do Fuseman, eu não faço ideia do que possa ser. Vamos tentar no Impact Man aqui. BWN 087 Impact Man. Ikuzo! Bora, Mega! Opa! Ah, esse robôzinho aqui é muito clássico. O robôzinho tem no Mega Man 1 e ele é muito chato, mano. Muito chato, muito chato. Ai, não, não, não. Nossa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que cagada que eu dei. Olha que chato, mano. Olha meu pé. Aqui. Fica ali. Ah, mentira que ele voltou, mano. Besta. Ah, olha isso, tá passando. Show. Opa. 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 Ui. Ui. Ah! Tem que usar da speed gear. Checkpoint. Todos gostam de checkpoint. Olha como esse bicho é chato, cara. Vida, eu gosto de vida. Vou nem me preocupar com isso aqui. Fica aí na sua, parça, que eu fico na minha. Um abraço. Ui, meu Deus! Deixa
Deixa eu ir embora daqui antes que dê ruim. Oi! Subchefe! Oi, senhor, tudo bom? Ah, errei. Ai. Bora. Ai, bicho. Sai. Parafuseta. Porra louca agora. Ah.
meu Deus, socorro. Ui. Sério? Aqui? Não! Sai de mim! Não! Cagado. Oh, thank you. Ai, que bicho chato. Sai do meu pé. Ufa. Ah, que sacanagem, cara. Olha o preciosismo. Olha lá. Ah, Jesus. Acho que não tem nada. Tá chefe já? Não tem nenhuma vida sobrando. Tem que gastar todos esses energia que tem. Aparentemente não é o poder do... Vai ter que usar agora já. Sua anta.
Ai, que nervoso, mano. Ah, consegui derrotar o Impact Man. Nossa, que nervoso, cara. Eu dei um corte e eu morri muitas vezes. Vamos ganhar a habilidade do Impact Man, que é o Fire Driver. Bom, galera, então é isso. Consegui derrotar dois chefes nesse primeiro episódio. Comenta aqui embaixo o que você achou desse gameplay, se você quer ver mais episódios. Não esquece de dar uma checada lá no nosso Instagram para poder participar da promoção do Mega Man, que a gente vai sortear esse jogo para os inscritos, para as pessoas que seguirem a gente. E mandem também sugestões de jogos para a gente poder trazer para o canal. Ai, peraí que meu olho tá coçando. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Deixa o like, vai ajudar muito o nosso canal. E ativa o sininho para receber notificações sempre que tiver vídeo novo. E a gente se vê no próximo vídeo de Mega Man. Falou, tchau!